Okay, end it. Hey. Ai, com caraças. Conseguimos sair. Estão todos bem? Sim. Vamos embora. Vocês têm muito jeito para estas coisas. Chama-se sorte. E sei que vai acabar. Para onde é que vamos, Tess? A câmara fica nesta direção. Como é que passamos por este caminhão? Vamos ver o que encontramos. Ellie, afasta-te! Foram infectados recentemente. Os soldados transformaram-se agora. Quer dizer que há mais nesta zona. Temos de sair. Ok, vamos tentar. Podem subir. Joe, por aqui. Podíamos passar por aqui. Sim, da última vez correu muito bem. Desculpa, estou ajudado. O quê? Não estou a ouvir nada. Ok, rápido. Oh. Mas vem aí. Eu sei. Coisa no sapato. Que nojo. Ok, como é que saímos daqui? Vamos nós. Então a Marlene pensa que és imune. Bem, é nisso que ela acredita. Como é que foste mordida? Quer dizer, tu não estavas numa zona onde não deveria haver infectados. Saí à socapa. Estava num colégio intermilitar. Saíste à socapa? Sabes, para explorar a cidade. Encontrei infectados no centro comercial. Esse sítio é completamente interdito. Como é que conseguiste entrar? Eu tinha uns looks. Mas então, um daqueles a quem você chama de ver, mandou. Foi assim. Percebo. Estavas com a Marlene quando foste mordida? Não. Eu fui pedir-lhe ajuda depois disso. Conheço e admiro que não te tenha matado. Quase matou. Já te disse. Ela vai ficar bem.
Desculpa, fui eu. Desce. Desculpa, não reparte. Que lugar é este? É um velho museu. Algumas destas coisas têm centenas de anos. Sério? Uau! Ok, cuidado com a cabeça. Rápido, vai, vai, vai! Estou vivo! Vou dar a volta para ir ter convosco. Desce! Corre! Corre! Thank you.
Pessoal, venham cá! A miúda! Merda! Aqui! Lá para a esquerda! Porra, fui por um triz. Tess, está tudo bem contigo? Estou só sem fogo. Por aqui, podemos chegar ao telhado. Então e tu, miúda? Estás bem? Define bem. Ainda respiras? Respirações pequenas de pânico contam? Yeah, contam. Ok, então estou bem. Temos de chegar ao outro lado. Ali está ele. É o nosso edifício. Afastem-se. Ok. Tem cuidado quando subires, porque isto vai ser um bocadinho... Então era isto que tu esperavas? Ainda não sei bem. Mas porra, a vista é espetacular. Vamos, por aqui. Hey, acorda! Estamos quase a chegar. Concentra-te. Sim, senhora. É já ao virar da esquina. Vamos. Vamos continuar, miúda.
estamos. Falta pouco, Tess. Só quero que saibam, não sei nadar. Parece que é pouco fundo do lado direito. Vem comigo. Ainda bem que a Marlene vos contratou. O que queres dizer? Eu sei que vos pagam para fazer isto, mas... Estou a tentar agradecer. Sim, é bom. O que fazemos agora? O que é que estás a fazer, Tess? Oh, porra! Se calhar tem um mapa ou algo que indique para onde iam. Até onde é que vamos com isto? Até onde for necessário. Onde é o laboratório deles? Ela nunca disse. Só disse que ficava algures a oeste. O que é que estamos aqui a fazer? Nós não somos assim. O que sabes sobre nós? Sobre mim. Sei que és mais esperta do que eles. Achas? Nós somos pessoas de merda, Joel, e somos assim há muito tempo. Não, nós somos sobreviventes. É a nossa oportunidade. Isto acabou, Tess. Nós tentámos. Agora vamos para casa. Eu não. Eu não vou a lado nenhum. Vou ficar por aqui. O quê? A sorte é acabar mais cedo ou mais tarde. Mas o que é que tu estás... Não! Não me toques. Oh, merda. Está infectada. Joel? Deixa-me ver. Eu não quis que... Mostra-me, Tess. Oh, merda. Ups, não é? Dá-me o teu braço. Isto foi há 3 semanas. Eu fui mordida há 1 hora e já está a piorar. Foda-se, isto é mesmo real, Joel. Tu tens que conseguir levar esta miúda ao Tommy. Ele andava com esta gente, deve saber onde estão. Não. Essa cruzada é tua. Não a vou levar. Vais sim, ouve. Depois de tudo aquilo que nós passámos juntos, isto é o mínimo que tu podes fazer por mim. Portanto, leva-o ao Tommy. Ah, merda. Oh, não. Chegaram. Raios. Posso ganhar algum tempo, mas tenho de correr. O quê? Tu queres que te deixemos aqui? Sim. Tu nem penses que eu... Eu não me vou transformar numa coisa daquelas. Vá lá. Não tornes isto difícil para mim. Posso lutar? Não! Vão já! Vá, vão-se embora. Ellie... Desculpa, eu não queria que isto acontecesse. Despacha-te. Sabemos que estão aí dentro. Larguem as armas e saiam com as mãos do ar. Mas que porra! Eu não acredito que fizemos isto. Para. Deixá-me-la para morrer. Para. Fica perto de mim. Temos de avançar. Oh, não. Oh, improvisado. Ela matou-me 2 homens. Entendido. Tu, arrebenta a porta. Tu. Oh, meu Deus. Tess.
perdemos. Joel! Trato disto. Vou procurar aqui. Você, vão ver ali. Vem comigo, anda. Despacha-te. Ok, vamos, Ela. Estou atrás de ti. O que é que fazemos? Como é que vamos sair daqui? Ok. Vamos por aquele corredor. Agacha-te. Não sei quantos mais existem. Interessa? Eles mataram-nos uma série de gajos. Pô. Bem,
Depois de hoje, esta merda toda dos pirilampos será passada. Graças a Deus, mano. Onde é que está este gajo? Joel, está ali a saída. Já vi. Vou encontrar esse palhaço. Vou investigar esta zona. Vai ver ali. Mostra-te, seu guarda. Fogo. Onde é que tu andas? Há umas escadas ali. Agacha-te. Como é que consegues respirar esta porcaria? Eu não te estava a mentir. Tu viste? Não, isto está vazio. Eu não vi nada. Vou investigar aqui. Verifica para mim. Onde é que estás, seu filho da puta? Vamos ir!
Ellie? Estou bem. Ei, olha! Ainda funciona! Quieta. Alguma coisa aí embaixo? Não tem saída. Thank you.
Sobe. A sério? Ellie. Ok, ok. Ah, tem cuidado. Tem calma. Agarrei. Ei, ouve, sobre a Tess, eu nem sei... Deixa-me explicar-te como vai ser. Tu não falas da Tess. Nunca. Aliás, é melhor se não falarmos dos nossos passados. Segundo, não contes a ninguém o que se passa contigo. Vão pensar que és louco ou tentarão matar-te. Por fim, fazes o que eu disser quando eu disser. Entendido? Claro. Repete. Quem manda és tu. Ótimo. Há uma cidade... Há uns quilómetros daqui. Vive lá um tipo que me deve uns favores. É possível que nos arranje um carro. Ok. Vá, vamos continuar.